Fala, rondeiros de plantão, todo mundo alegre aí, né? Honda promete lançar 10 novas motos aí até 2025, né, galera? Você acreditou nisso daí? Mas a minha pergunta é o seguinte: como é que ela vai conseguir lançar essas 10 novas motos aí se ela não conseguiu lançar uma, galera, agora no mês de junho de 2023? A XRE 300 Saara, né, galera? Que os YouTubers que é colado nela lá, daqueles grandes, falou que ela lançaria aqui no Festival de Interlagos, né? A XRE 300 Saara deu para trás, sumiu, né, galera? E a XRE 300 surgiu, né? Surgiu lá no site dela, tinha sumido. É igual o tio Montanha falou, e o mesmo pensamento meu. Algo grave aconteceu e tá acontecendo com a Honda aí, tá, galera? Se ela não conseguiu lançar uma moto até o mês de junho, 10 motos até o ano de 2025, vou falar a verdade para vocês, é muito difícil. Ou não, né, galera? Talvez seja fácil, porque vai lá trocar as cores, os grafismos e os adesivos. Aí chama isso aí de lançamento, de novos lançamentos. Aí fica fácil, né? Tem 6 anos, 7 anos que ela vem fazendo lançamento desse jeito aí. Todo ano eles lançam 4, 5 motos nesse modo aí, de grafismo e adesivo. Aí isso aí tudo bem, ela pode conseguir fazer seus lançamentos aí até 2025. Tio Montanha falou aí do Promote 5, né, galera? Que é a lei ambiental aí, coisa de adequação aí, né, galera? Só que eu acredito que ela consegue adiar essas coisas aí. O lobby deles é forte lá dentro do Congresso, tá? A Honda não é boba, não. Ela tem o povo dela lá para ir adiando essas leis ambientais, essas Promote 5, essas coisas. Vai adiando, adiando. E se ela não conseguir reverter, até meter um projeto de uma emenda lá, um trem lá, para mudar a lei, ela vai adiando até onde der. Mas ela consegue, ela é terrível, tá, galera? Então, assim, mas ela sempre dá um jeitinho. Agora, eu não acredito que ela consiga lançar 10 novas motos até o ano que vem, a não ser que seja nesse estilo aí. Cores e adesivos. Se for nesse aí, ela lança até 30, 50, né, galera? Mas assim, deu férias coletivas lá para os funcionários da fábrica lá, né? Vou concordar também com o tio Montanha, foi muito exato aquilo que ele falou no vídeo aí que soltou hoje, ou foi ontem, sobre como é que pelo que eu sei, férias coletivas que a gente vê muito nas revendedoras de veículos quatro rodas aí, que eles dão férias coletivas quando que é, galera? Vocês viram isso aí? Eu vi na pandemia, eu vi quando tá lá o pátio cheio de carro no estoque, não é verdade? Agora, tá atrasado as entregas e a ronda da férias coletiva para 100% dos seus funcionários, aí é de lascar mesmo, viu? Aí o consorciado sofre e a mãe não vê, viu? Aí vai lá tentar recuar o consórcio, não recua mais, tem que esperar terminar o consórcio. Já comecei dois consórcios, larguei na primeira parcela. Inclusive um da Dona Ronda, tá ali dentro do rack ali. Eu espero mais 2 anos para mim. Eu botei 396 no consórcio lá de uma moto lá. Era 4 anos. Quando eu for pegar, vou pegar uns 200 e pouquinho, né? Porque a taxa de administração vai comendo o consórcio. Tanto que é bom consórcio. É perda de dinheiro, viu, galera? Então, assim, perda de dinheiro assim, né, galera? Por um lado. Porque se você não tem dinheiro para financiar, é claro que o consórcio é a melhor saída. Se você não tem dinheiro para financiar e pagar antecipado, as parcelas sai mais barato, o consórcio é melhor, mas o consórcio é doído também, viu, galera? Mas isso aí é de cada um, tá, galera? Eu mesmo já tentei fazer, mas desisti. Galera, então assim, eu não acredito nesses no 10 novos lançamentos da Honda. Tá, galera? A gente sabe que ela vai lançar a Saara 300 aí, acredito que até o final do ano ela vai estar lançando essa moto aí. Eu não sei que coisa grave aconteceu com ela, com essa bagunça da Saara, da XRE 300, mas é grave, tá, galera? Isso aí não é coisa simples, não, porque senão ela teria lançado essa moto aí no Festival Interlagos. Essa demora dela nas entregas não é de hoje. Tem muitos anos que eu vejo aí, e principalmente para os consórcios, o cara
é contemplado na carta ali, ele ainda leva mais de 60 dias para poder pegar a moto. É complicado para eles poderem entregar a moto, né? Então é difícil essa demora na entrega aí. Então é complicado a dona Honda aí. Eu não acredito nesses 10 novos lançamentos, não, tá, galera? Aí não dá, né? Eu não sei o que ela vai fazer com o Promote 5 aí, mas ela vai ter que se ajustar uma hora, né? Se ela não conseguir dar o jeitinho dela lá para dar uma adequada emendazinha nessa lei aí, nessas coisas aí de ambientalismo, né? Pois é, rondeiros de plantão, mas é preciso ver a realidade, tá? A realidade é uma, o que a dona Honda promete é outra coisa, viu, galera? Mas é isso aí, Honda é Honda, como diriam os verdadeiros rondeiros. Falou, um forte abraço para vocês aí.